Educação agora. Os interessados em concorrer a uma bolsa do programa Universidade para Todos, o ProUni, já podem consultar as opções disponíveis pela internet. Ao vivo do Rio de Janeiro, o repórter Tiago Pimenta tem as informações para a gente. Bom dia, Tiago. Oi, Renata, bom dia para você. Das mais de 134 mil bolsas de estudo disponibilizadas no programa Universidade para Todos, o ProUni, cerca de 70 mil são integrais e quase 65 mil bolsas são parciais, que permitem um desconto de 50% no preço das mensalidades. O ProUni é uma opção para quem deseja estudar em universidade particular, mas não tem condições de pagar. E essas bolsas já estão disponíveis para quem deseja estudar agora, no segundo semestre. O ProUni pode ser utilizado em cursos presenciais e também à distância. Para concorrer às bolsas integrais, o estudante precisa comprovar renda familiar bruta mensal de até um salário mínimo e meio. Já para as bolsas parciais, o candidato precisa ter renda familiar bruta mensal de até 3 salários mínimos. Em ambos casos, é preciso ter feito o Enem e alcançado pelo menos 450 pontos sem zerar a redação. Outras informações no portal do ProUni. As inscrições começam amanhã, Renata, e vão até sexta-feira. Então é importante observar o prazo. Volto com você, Renata. Tá certo, Tiago. Obrigada pelas suas informações direto do Rio de Janeiro.